Olá, meus amores, tudo bem? Meu nome é Márcia Fervienza. Você já tá cansado de me conhecer, se é que você me segue aqui no canal. E se você não me segue, por que você ainda não me segue? Eu sou astróloga, eu sou formada em psicologia e eu venho trazer para vocês informações sobre astrologia, comportamento humano, trânsitos, previsões e conhecimento sobre astrologia básica. E hoje eu vim aqui falar para vocês sobre Netuno retrógrado, mas antes de eu falar, você já sabe o que você tem que fazer, né? Deixa seu like no vídeo, se inscreve no canal, ativa as notificações e vai lá me seguir no Instagram, que é onde eu coloco dicas diárias de astrologia, por favor, tá? Bom, Netuno vai entrar em movimento retrógrado às 4h21 da tarde. Do dia 25 de junho a 23 graus de peixes. Isso mesmo. Portanto, você aí que tem qualquer planeta ou ângulo a 23 graus de peixes, gêmeos, virgem ou sagitário, vai sentir essa retrogradação de forma importante. Não só você que tem algo a 23 graus desses signos, mas também se você tiver alguma coisa até 20 graus, porque ele vai retrogradar até 20 graus de peixes e depois ele vai ficar direto. Então, se você tem qualquer coisa entre 20 e 23 graus de peixes, gêmeos, virgem ou sagitário, apertem os cintos porque o piloto foi tirar uma soneca e volta daqui a pouco. Bom, Netuno, ele estando retrógrado, o que retrograda são aqueles assuntos relacionados a Netuno. Ele vai retrogradar, revisar e colocar em estado de suspensão a energia dos sonhos, das ilusões e da compaixão. Eu já falei para vocês que eu tenho dificuldade de sonhar quando o Netuno tá retrógrado. E eu não me refiro a sonhar exclusivamente quando deito na cama para dormir, não. Digo durante o dia. Imaginar coisas boas, ter esperança. Embora esperança seja um assunto de Júpiter, eu tenho dificuldade em, sabe, criar, vou visualizar um mundo melhor para mim. Gente, eu fico bloqueada. Não sei se isso acontece com vocês. Mas quando Netuno ficar retrógrado, a nossa capacidade, a fantasia meio que desaparece. E aí, aquela bolha maravilhosa netuniana de sonho, ilusão, maravilhas, prazeres, etc., estoura. A gente é convidado a olhar mais de perto para o que está acontecendo dentro da gente, que é onde os nossos sonhos se originam, tá? Então a gente tem que tomar cuidado pra gente não ficar meio desanimado, né? Porque a gente fala assim: ah, caraca, sonhei tanto até agora, não deu em nada, vou continuar sonhando, não, vou fazer outra coisa. Isso é o que pode acontecer com o Netuno retrógrado. Na verdade, não é esse o propósito, mas pode acontecer, porque com essa mudança de energia, na verdade, alguns sonhos, algumas ilusões que a gente tinha vão embora, né? Claridade emerge. A gente pode pensar num processo de Netuno retrógrado como um processo de um pouco de desilusão. Não necessariamente uma desilusão em relação a alguma pessoa, pode ser, mas uma desilusão a respeito de si mesmo, a respeito do sonho que você carrega com você há tanto tempo, a respeito de algo que você deseja tanto, né? Então aqui pode haver uma necessidade, a gente pode perder aquela urgência, aquela necessidade, aquele desejo, aquele impulso de ajudar, de curar, de dar, incondicionalmente, porque a gente pode até se sentir um pouco drenado, né? A gente deu tanto e aí a gente recebeu alguma coisa de volta? Se a gente não tiver recebido de volta, se não tiver sido uma ida e volta, uma troca, a gente pode sentir que a gente está sem energia, que o copo tá vazio, que a gente não tem mais de onde tirar para dar. Então a gente começa a questionar algumas condutas nossas, algumas das nossas crenças, algumas abordagens nossas em relação às pessoas, às situações, à vida, e a gente pode se decepcionar um pouco. Até com a gente mesmo, né? Pô, que
tonta que eu fui de sonhar que isso era possível ou que isso rolaria. Isso, esse tipo de sentimento pode acontecer. Mas Netuno sempre expõe a verdade. Então, eu acho que à medida que, durante a retrogradação, né? Porque não acontece da noite para o dia. À medida que, durante o período da retrogradação, que vai até 1º de dezembro, período longo, a energia de Netuno vá corroendo as mentiras, né? A gente vai começar a ver o que que tá por baixo da superfície. E aí, embora esse seja um processo que obviamente não é dos mais agradáveis, é uma oportunidade de finalmente ver o que é real, né? Aquilo que você de repente vinha de que você de repente vinha tentando escapar, né? Tá lá, quietinho, na sua frente, não tem como você escapar mais, não tem como você não olhar mais para aquilo. A neblina se dissolveu, né? Aqui você tem uma oportunidade de trabalhar sobre aquela questão. Talvez a mudança energética possa te encorajar a redirecionar os seus esforços, a sua energia criativa e espiritual, por um caminho mais saudável, porque tem gente também que meio que viaja na maionese com espiritual e tal, né? E com energético. Então, se for esse o caso, de alguém que você conhece, ou seu caso, agora pode ser que você de repente tenha uma sensação de que, pô, legal, tá na hora agora de eu direcionar essa energia minha criativa e material e poderosa de Netuno de uma maneira mais positiva, mais saudável para mim. Com Netuno, o fluxo dos eventos está sempre fora do nosso controle. Então, aquilo que está desaparecendo não tem como você preservar. Não tem como você tentar agarrar aquela bolha de sabão, não deixar aquela estoure. Não tem como você agarrar a fumaça com as mãos para que ela não se vá, né? E o que é aquilo que costumava trazer alívio antes, talvez aquela mentira que você se contava, talvez aquele sonho dentro do qual você se protegia, de repente deixa de trazer alívio, de repente deixa de funcionar para você, né? E aí, o que nos resta é realmente nos entregarmos, né, a essa maré, a esse momento, a esse movimento, e deixar para ver aonde ele nos leva. Porque existe algo quando a gente faz revolução solar, né? Que a gente tem um ascendente em peixes no ano, Netuno é no ascendente, embora possam ser anos confusos, no geral, peixes têm uma energia de proteção, né? E Netuno rege peixes. Então aqui, de repente, você tá tentando se agarrar muito ao sonho por medo de olhar a realidade, de lidar com a realidade, de encarar a realidade. Mas se você se deixar levar, talvez o lugar onde você vai chegar não seja tão ruim quanto que você acredita que será. Você pode estar pensando que esse sonho, essa oportunidade, é a última coisa que você tem para se agarrar nessa vida. É teu último fio. É a tua única, é teu último lance de fé. Mas de repente, fora da fé também tem esperança, também tem possibilidade, também tem espiritualidade, também tem criatividade. Fora da fé, talvez haja tudo isso também. Talvez seja possível sonhar com os pés no chão. Então, a gente precisa confiar que o que a gente está experimentando durante a retrogradação de Mercúrio é exatamente o que a gente precisa viver. Que a gente vai precisar ajustar as nossas crenças e que talvez o nosso processo de cura ele se torne extremamente potente, extremamente efetivo. Porque talvez o sonho, a ilusão, a bolha na qual a gente estava se mantendo era o que nos distanciava de um lugar saudável. Talvez essa bolha, essa ilusão, esse sonho fosse uma medida de escape. Um escapismo que te protege da verdade, mas também te protege de um lugar mais saudável, te protege de um você melhor. A energia de Netuno, que funciona com a verdade, ao invés de obscurecê-la, ela é uma força imparável, que gradualmente, mas de forma muito persistente, vai abrir os seus olhos
para o melhor resultado possível, que é aquele que transcende o que você pensou que fosse impossível. Uma coisa que eu falo sempre quando eu faço revolução solar, que a pessoa tá com ascendente em peixes no ano, é isso. Eu falei, olha, o seu ano ele vai terminar de uma maneira totalmente diferente do que ele começou. Você vai planejar uma coisa no início do seu ano e no final você vai ter chegado num lugar totalmente diferente. Mas talvez o lugar onde você vai chegar seja melhor do que aquele que você tinha projetado chegar inicialmente. Então rola essa coisa dessa fé com peixes, que vale a pena a gente, de repente, aceitar que o caminho para onde a gente está indo é um lugar melhor, porque um Netuno saudável faz a gente se sentir leve, mais calmo e mais aberto, mais pronto para o que vem a seguir. Então, à medida que Netuno agora fica estacionário e muda de direção, o que ele vai fazer lentamente, porque ele é um planeta lento, né? Tanto é que ele vai retrogradar por mais de 6 meses e vai retrogradar só 3 graus. À medida que ele muda de direção, podem haver momentos de uma intensificação, de confusão, de cansaço, de desenergização, de esgotamento, de sensibilidade, da gente achar que a gente já não tem mais lágrima para chorar, que a gente não tem mais força para dar mais um passo sequer. E a minha recomendação para você é a seguinte: se for esse o caso, se você se sentir assim, eu quero te propor que ao invés de tentar fugir disso, você sente com esse momento. E que você espere pela revelação, porque ela com certeza vai chegar, com certeza as coisas vão ficar mais claras. E aí, se você se sentir, se você está se sentindo muito drenado, isso significa que tem algo na sua vida que você precisa deixar aí. E talvez seja justamente esse sonho que você não quer abandonar de jeito nenhum. Por quê? Deixa aí. Luta pela sua sanidade, pelo seu eu mais saudável e por sonhos, sim, mas que permitam colocar os pés no chão. Um beijo, queridos. A gente se vê por aqui.